Bom, a gente está em outro condomínio. A gente está com problema aqui, 11 blocos, 88 dispositivos fora. Olha só. Ó, a situação que tá os componentes eletrônicos. Aqui são 2 fotoacoplador. Aí, ó. Tá tudo enferrujado as conexões, ó. Isso aqui era da falha na central. Um dos motivos, né? Vamos que vamos. Isso aqui eu não vou nem limpar, vou passar um X aqui e tchau.